Bom dia, pessoal. Esse é o canal Somatiz, eu sou a professora Edna e eu venho aí com mais um vídeo de geometria. Bom, quero saber quanto vale cada ângulo interno desse polígono regular. Então, primeiro, a ideia de ângulo interno varia de acordo com a quantidade de lados do polígono. Então, primeiro tem que saber quantos lados tem. Então, contando aqui pelos vértices. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, nós temos aqui um octógono, tá? Bom, eu preciso, para achar o valor de cada ângulo interno desse octógono, a maneira que eu tenho, uma das maneiras que eu tenho é o seguinte: eu preciso saber quanto vale cada ângulo interno dele. Minto. Preciso saber quanto vale todos os ângulos internos juntos, tá? Como é que eu faço isso? Existe uma fórmula que é isso aqui, ó. Soma dos ângulos internos é igual a n menos 2 vezes 180. Sempre que eu quiser saber a soma de todos os ângulos internos de qualquer polígono, independente se ele é regular ou não, a fórmula é n menos 2 vezes 180, onde n é o número de lados desse polígono, tá? Então, no nosso caso aqui, a gente tem 8 lados. Então, eu teria. A soma do octógono, dos ângulos internos do octógono, é 8 menos 2 vezes 180. Então, isso é 6 vezes 180. Então, isso aqui vai dar 6 vezes 0, 0, 6 vezes 8, 48, vão 4, 1 vezes 6, 6, com 4, 10. Então, olha, todos os 8 ângulos juntos desse octógono valem 1.080. Tá, e daí? E daí que, como eu quero saber o valor de cada ângulo interno, é só pegar esse 1.080 e dividir por quantos ângulos internos eu tenho, tá? Lembrando que eu só posso fazer isso porque esse polígono é regular. O que que significa ser regular? Que cada ângulo interno tem o mesmo tamanho, cada lado tem o mesmo tamanho, tá? Então, eu vou pegar o 1.080 e dividir por 8, porque eu tenho 8 ângulos, tá? Então, isso aqui vai me dar quanto vale cada ângulo interno, tá? Então, 10 dividido por 8, 1, sobra 2, abaixo 8, 28 por 8, 3, 3 vezes 8, 24, sobra 4, abaixo 0, 40 por 8, 5. Então, ó, 135 graus é o valor de cada ângulo interno de um octógono regular. Então é isso, pessoal. É isso que a questão queria. Espero que vocês tenham entendido. Não é a única maneira de fazer, mas se vocês quiserem que eu mostre depois, vindo por fora aqui, ou seja, achando primeiro o ângulo externo para depois chegar nesse 135, é só colocar aí no comentário que depois eu gravo um vídeo, esclarecendo isso para vocês, tá? Mas então isso aqui é uma das maneiras de fazer. Espero que vocês tenham entendido e críticas e sugestões deixem sempre aí nos comentários. Um abraço!